Kitchen's house, ne? Olli. Da kommt nicht ins Haus von der Tür. Está na sombra. Está-se aqui bem. Está-se aqui bem. Tudo para lá. Thank you.
arte, é isso? Olha, fica bonita. Deixa aí, você vai ficar bonita. Deixa aí. Fica mais bonita. Vai, vai, vai. Eu vou levar.
Eu vou fazer uma coisa. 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 Eu vou fazer uma coisa.